Na manhã desta quinta-feira, o plantel gremista realizou o penúltimo treinamento antes de enfrentar o Atlético Goianiense, sábado, na Arena, em jogo válido pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. A partir das 10 horas desta sexta, no CT Luiz Carvalho, ocorre o último treinamento antes do jogo. O Colorado trabalha forte mirando o confronto no fim de semana pelo Campeonato Brasileiro. Na manhã desta quinta, o elenco realizou o penúltimo treinamento antes de viajar a Belo Horizonte para enfrentar o Atlético Minas Gerais. A preparação para a partida chega ao fim na manhã desta sexta. À tarde, a delegação embarca para Minas Gerais. O duelo acontece no sábado, às 7 horas, na Arena MRV, pela 31ª rodada do Brasileirão.